Oi, gente. Tá lembrado da série Barrados no Baile? Um grande sucesso dos anos 1990. A série foi de 1990 até o ano 2000 e passou na Globo aqui no Brasil. Denise Dawson era a diretora da escola onde acontecia toda a história. Pois é, infelizmente, a atriz, que também participou de Grey's Anatomy, de várias séries e filmes dos Estados Unidos, faleceu aos 64 anos esse fim de semana. Denise estava internada há poucos dias com meningite, que é uma doença que envolve a membrana cerebral. É uma doença bem parecida com a que matou a cantora Paulinha Abelha da Calcinha Preta. Denise marcou a história de muita gente que hoje faz muito sucesso no cinema e na TV americana. Segundo sua irmã, ela foi uma pessoa incrível, maravilhosa, sempre disposta a ajudar as pessoas que conhecia e que também não conhecia. Denise também foi diretora de cinema, diretora de séries e atuou com grandes nomes do cinema americano como Harrison Ford. Então aproveita, curte, comenta, compartilha, manda sua mensagem pro Bloco Social com saudade. Tchau, tchau.